Livro Free, O Futuro dos Preços, de Chris Anderson. Entenda por que dar coisas de graça é a nova estratégia de sucesso de vendas. Ficou confuso? Pois é, porque eu sei, eu aposto que você já ouviu aquele famoso ditado popular: nem relógio trabalha de graça, não é mesmo? Realmente, ninguém gosta de fazer um serviço sem alguma remuneração ou sem algum reconhecimento. Mas e receber coisas de graça? Quem nunca? Embora muitos empresários e economistas digam que não há almoço de graça, esse paradigma está mudando. Chris Anderson explica em sua obra, esta aqui, Free, O Futuro dos Preços, que o grátis é a nova tática de venda. Será? Vem comigo. O livro Free, O Futuro dos Preços, é de 2009, gente. E ele foi escrito, então, pelo autor best-seller Chris Anderson. Nesse livro, Chris fala que os giveaways, ou seja, as doações em português, estão se tornando vital para a lucratividade, que as empresas terão que aceitar e incorporar estes elementos em seus princípios de negócio. Anderson descreve que as organizações, sejam elas online ou não, estão conseguindo mais clientes ao fornecer produtos e serviços de forma gratuita. Aquela famosa história: dê a impressora, mas cobre pela tinta. Se você quiser ficar por dentro de todos os detalhes deste livro aqui, tá? Todinho, você pode comprar e ler a obra completinha. No nosso blog, você encontra um link, é só clicar e você vai conseguir comprar esse livro. Vou falar um pouquinho sobre o autor, tá? O Chris Anderson é autor, ele também é empreendedor, é físico britânico norte-americano, fundador de uma empresa, trabalhou no The Economist e foi editor-chefe de uma revista chamada Wired. Ela é uma revista nos Estados Unidos, ele escrevia falando sobre vários assuntos, então ele ficou muito conhecido pelo artigo publicado em 2004, que traz o conceito da cauda longa, que posteriormente se tornou uma obra literária em 2006. E esse livro é uma obra inusitada e até mesmo incomum, né? Então nós recomendamos para todos os profissionais da área de vendas e de comércio, seja ele eletrônico ou convencional, online ou aqueles físicos. O livro tem algumas ideias principais. Uma delas, o grátis é uma importante estratégia de marketing e também um ótimo modelo de negócio para geração de lucro. A economia está mudando e se modelando em cima da definição de produtos e de serviços gratuitos. E ele diz mais: o de graça como parte do empreendimento. A internet como veículo de produtos gratuitos e de baixo custo para a companhia. Este resumo vai apresentar os princípios relacionados à gratuidade e como eles podem ser usados para fortalecer e potencializar seus produtos e sua marca. Vamos lá para o primeiro capítulo, Overview 1, Case. Ele fala sobre Google. A Google possui altíssimo valor de mercado e é uma das maiores companhias de serviços online do mundo. A organização oferece seus produtos e serviços, em sua maioria, de forma gratuita. Ao oferecer serviços de graça, ela conseguiu alcançar uma grande parcela do mercado, ficando mundialmente conhecida e usada em todos os cantos do planeta. Mas como essa empresa conseguiu tudo isso dando os seus produtos? Ela consegue uma receita incrível com propagandas, principalmente através da sua ferramenta de busca. Diversas empresas compram do Google um espaço para os resultados das buscas específicas feitas pelos usuários, chamado pelo marketing digital de mídia paga. Dessa forma, o Google consegue uma massiva renda de baixíssimo custo, vendendo anúncios para empresas que querem expor seus produtos para os milhões de pessoas. De acordo com o ex-CEO Eric Schmidt, ele fala assim, ó: como o custo marginal de distribuição é gratuito, você também pode colocar as coisas em todos os lugares na internet. Assim, segundo Chris,
Em diversos casos, é possível que negócios se tornem mais rentáveis oferecendo produtos e serviços através do giveaway, né? De graça, de doações, ao invés de cobrar por eles. O autor também conclui que o Google faz isso de forma estratégica e moderna, distribui e trabalha com várias coisas, mas faz muito dinheiro com poucas. Boa essa, hein? Overview 2, a economia dos ogros. O mercado que está crescendo muito e usa bastante o conceito abordado pelo livro é o mercado dos jogos online. Essa indústria, apesar de disponibilizar seus produtos de graça, na maioria das vezes consegue fazer dinheiro de diversas formas. Veja só: vendas de itens virtuais. Olha esse exemplo. O jogo online LOL é distribuído gratuitamente, mas a empresa vende ali dentro da plataforma desses jogos as chamadas skins. O que é isso? Eles vão vendendo os produtos ali dentro durante o jogo, tá? E assim eles vão conseguindo, ó, faturar muito dinheiro. Também tem as assinaturas, tem alguns jogos, por exemplo, como RuneScape. Ele permite que os jogadores paguem mensalmente por uma experiência diferente, exclusiva ali dentro do game. Tem propaganda. Hoje em dia, a Play Store disponibiliza inúmeros jogos para celulares gratuitos que, em um momento oportuno, disparam propagandas ali para os usuários. Existe ainda a possibilidade de pagar para pular essas propagandas. Enfim, são várias possibilidades. Muitas empresas, né, na web, dentro e fora da indústria de jogos, oferecem serviços parcialmente gratuitos que apresentam algumas dessas características que o Cris mostra. Uma delas aqui, ó, o Skype, o LinkedIn, são alguns exemplos. O autor ainda ressalta que essas empresas ganham muito dinheiro sem cobrar por ele. Nós vamos agora para mais um capítulo, o capítulo 3, o grátis e o quase grátis. Segundo Anderson, o modelo de negócio gratuito ou quase gratuito também pode funcionar muito bem offline. No transporte aéreo, por exemplo, a companhia aérea irlandesa de baixo custo Ryanair pretende fazer alguns voos de graça, compensando o preço da passagem com jogos de azar dentro da aeronave. Olha que bacana! A empresa quer transformar aviões em cassinos voadores. Gravadores de vídeo digital. Né, tem uma empresa de mídia e entretenimento, deu para quase 9 milhões de consumidores o aparelho DVR, cobrando apenas pela instalação e a mensalidade para usar os serviços do dispositivo. A organização, ela espera que isso faça com que os seus clientes passem a assinar outro serviço da empresa, outros serviços mais caros, como a internet de alta velocidade. O quase grátis. Anderson explica em sua obra que muitas empresas que trabalham com serviços físicos offline, assim como nos dois exemplos anteriores, usam a palavra grátis para atrair cliente. Alguns exemplos do dia a dia são: prêmio grátis dentro da caixa, sendo que esse prêmio não é verdadeiramente grátis, estando o seu produto incluído no valor do produto que você já fez. Compre dois e leve três. Isso é diferente do universo online, na qual o grátis é realmente grátis. Lá é grátis, na maioria das vezes, é claro. Cris cita o exemplo da Wikipedia, né? Que disponibiliza conteúdo dos mais diversos setores, dos mais diversos conhecimentos, de forma gratuita. Outro ponto são os subsídios cruzados. O livro Free apresenta as quatro categorias de subsídios cruzados que sustentam o modelo gratuito de negócio. Subsídios cruzados direto. Você ganha um produto a mais ao comprar outro. Um exemplo comum é das promoções em lanchonete que te dão um refrigerante de graça por 1 hora se você comprar um tipo específico de sanduíche. Mercado de três participantes. Anunciantes anunciam a produção por parte de uma companhia específica e os produtos são vendidos para a base de clientes daqueles anunciantes. Freemium. Você precisa pagar pela versão completa e exclusiva, mas pode usar a versão convencional, a versão gratuita. Recentemente, o YouTube está adotando a iniciativa Premium, né? Você já viu lá? É para tirar propaganda, tem várias coisas que você tem de novidade. Se você não quiser, você pode continuar usando a versão que já existe. Mercado não monetário, produto completamente gratuito que geralmente retribui os produtores com atenção, reputação e reconhecimento.
Como se tornar gratuito é o nosso próximo capítulo. Assim como o seu livro, Cauda Longa, Chris Anderson também traz em Free algumas regras para o modelo de negócio gratuito e eu vou te mostrar algumas delas. São 10 e eu vou te mostrar algumas aqui. Vamos lá. Se for digital, uma hora ou outra será grátis. Na internet, os custos marginais tendem a zero. Dessa forma, o grátis será um padrão na internet. O físico também gostaria de ser grátis, só que não. Fora do universo da web, os custos marginais dificilmente chegarão a zero. Mas claro, os profissionais de marketing estão buscando formas de fazê-lo. Não há como impedir o grátis. Os hackers e os piratas intelectuais nunca permitirão que ele acabe. É possível ganhar dinheiro com grátis, as pessoas pagarão se você as obrigar, mas faça isso de forma criativa, atraente, envolvente. Redefina seu mercado assim como a Ryanair. Atraia o dinheiro de outra forma, trabalhando com nichos de mercado. Arredonde para baixo. Quando os custos forem zero, seja o primeiro a não cobrar nada. Mais cedo ou mais tarde, você concorrerá com o grátis. Esteja preparado, faça seu planejamento. Porque quando a concorrência começar a oferecer 100% de desconto, você tem que estar ali, pronto e preparado. Adote o desperdício. Se uma coisa está se tornando barata demais para medir, pare de medir. O grátis faz as outras coisas terem mais valor. Diferença entre os serviços VIP e os pacotes convencionais gratuitos. Administre para abundância, não para escassez, gente. Na era digital gratuita, em que os recursos são baratos, você tem menos a perder. E sim, o marketing pode ser mais experimental. Você pode simplesmente tentar, tentar e tentar. Lili, posso colocar isso na minha vida? Lógico que pode. Se você trabalha com vendas, prepare-se para abraçar essa nova estratégia de negócio que será essencial para as empresas sobreviverem no futuro, mas procure bons profissionais, faça curso, se especialize para você entrar nesse mercado, para você entrar e você ganhar e você conquistar. Gostou desse resumo? Gostou dessa obra? Gostou da nossa conversa sobre este livro? Então curte aí. Dá uma curtida, compartilha esse material também. Ah, se você quiser indicar algum livro pra gente, é só mandar, escreve pra gente, vai ser um prazer ler, né, e resumir esse livro pra você. E se você tiver alguma dúvida, a gente pede que você entre em contato com a gente, tá bom? Quer comprar o livro completo? É só entrar no nosso blog, acessar o link que você leva.